lindo, maravilhoso. Gente, eu amo quando o dia amanhece assim, né? Dá um ânimo assim para você tá agitando aí, ainda mais nessa vida corrida de dona de casa, que todo dia tem coisa para fazer, né? E é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem de estar compartilhando essa rotina aqui um pouquinho para vocês, tá bom? Dessas tarefas que eu vou estar fazendo hoje. Se você é novo, nova por aqui, ainda não é inscrito no canal da Darly, gente, sejam todos bem-vindos. E não esqueça de deixar aquele lindo joinha, aquele like, é para fortalecer o canal. E ativar o sininho para receber notificação toda vez que tiver vídeo novo. E vou para aí, blá, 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 gente. Ok, gente, limpo, trocado, cheiroso. Minha mantinha aqui, linda, maravilhosa. Eu amo essa manta, gente. Todas que eu tenho, eu amo, né? E elas são tão fofinhas, são boas, porque seca rápido. Vou estar colocando a que eu troquei agora, para estar lavando. E o tempo hoje tá bonito, gente, seca hoje mesmo, né? E elas são bem macias, né? No frio aí, gente, elas esquentam muito bem. Olha, aí dá de cobrir a cama toda, chegar de longe aqui pra vocês verem, ó. Essa minha é grande, ó, que é de casal. Que as fronhas não estão muito combinando com a manta, mas eu não ligo não, gente. Pra mim, o que importa é que tá limpo, cheiroso, né? Então tá assim mesmo. Também não passei, gente, não tenho costume de estar passando lençol de cama, não. Vai ficar assim mesmo, ainda mais que a gente tá recebendo ninguém em casa, né? Não tem aquele negócio de tá sempre recebendo visita. E as visitas não vêm no meu quarto, ficar reparando essas coisas. E a gente vai deitar, bagunça tudo de novo. Respeito muito você que fala, ai, Darly, eu gosto de passar lençol de cama, gosto de colocar tudo esticadinho. Ai, gente, parabéns pra você, porque já é uma tarefa assim que eu não curto muito é passar roupa. Só passo o necessário mesmo. Confesso dessas, né? Falo mesmo, não gosto. Eu amo esses bichinhos, gente, eu já tenho tanto tempo. E aqui, essas duas almofadinhas, gosto de estar colocando essa fronha aí da Barbie, né? Daqui era da minha filha, só que ela não tá usando. Aí eu aproveito e uso aqui. Aí eu tenho duas dessa rosa e duas da roxa. Já são antigas, tá até perdendo a cor já, ó. Mas é bonito, né? Dá um charme, né? Na cama. Parece infantil, gente, mas eu gosto. Cada um com seu cada um, né? Ai, gente, é isso. Deixa eu mostrar aqui o lençol que eu tirei. Essas mantas aí, gente, eu já vou colocar lá pra tá lavando. E esse de lençol aqui eu lavo depois. Não dá pra botar tudo junto na máquina, que é muita coisa, né? Então, eu vou dividir em duas lavagens aí na máquina. É, uma coloco só os cobertor. As mantas e depois eu coloco esses outros lençol aí. E eu não vou gravar lavando não, gente, porque já tem vídeo aqui no canal, né? A diquinha lá que eu uso, como é que eu lavo essas mantas aí na máquina.
que a máquina que vai fazer o trabalho dela. Eu só uso minhas dicas aí para elas ficar limpas, macias, cheirosas. Vou deixar ele aqui na descrição do vídeo. Se você falar, Dali, como é que lava? Eu quero ver como é que você lava suas mantas, seus cobertores. Então, vai lá na descrição, clica no link que eu vou deixar. Aí você assiste lá, O tá lençol bom? de cama tá lá na máquina, né, lavando. Já separei aqui as toalhas de banho que eu lavei da semana. Tá tudo aqui pra mim tá dobrando, guardando. Ali atrás já separei as roupas que eu lavei. Aí vocês viram. Pra quem não assistiu, gente, no vídeo anterior, né? Eu lavando. Então tá ali. Não estão todas, porque algumas eu já dobrei e guardei, né? A gente já usou. Mas pelo menos a metade tá ali. Aí eu vou aproveitar, gente, vou sentar aqui, né? Que, ó, não dá não, meninas. Vocês estão aí nesse momento da gestação. Já tô com 23 semanas, né? Não dá pra ficar o tempo todo em pé, não. Aí na hora de fazer essa tarefa dobrando roupa, gente, eu sento. Eu tenho um banquinho aqui, ó. Ele aqui. Ele fica do lado da cama. Coloco uma musiquinha. Quando penso que não, já dobrei tudinho, guardo. E é isso, não cansa muito, né, do que eu ficar em pé o tempo todo fazendo as coisas, não dá, porque a barriga tá crescendo, só cresce. Vou mostrar aqui pra vocês, ver se dá de ver, ó. Barrigão, gente, realidade, ó. Isso aqui, gente, é do marido, é umas bermudinha que ele gosta muito de usar em casa, só que ultimamente quem tá usando é só eu, porque elas são folgadas e bem confortável o tecido delas. Porque minhas bermudas nenhuma dá mais, gente. Perdi tudo, né? E os vestidos eu procuro usar quando eu vou sair para consulta médica, pré-natal, que são mais confortáveis, fica melhor na hora das consultas, né? Aí durante o dia a dia, gente, eu boto minhas roupinhas de guerra mesmo, aquela blusinha que toda dona de casa tem, né? Na hora de fazer as tarefas, coloca aquela roupinha. E aí, seu marido tem muita bermuda dessa aqui, né? Ele nem tá usando mais. Ele deixa tudo pra mim usar. Deixa eu trabalhar aqui que, ó, ainda não acabou não a tarefa de hoje. Gente, roupas do dia a dia, igual essas daqui que eu tô mostrando, que eu acabei de dobrar, eu não passo nenhuma peça. Só se caso houver necessidade, a gente for sair, aí sim. E essas toalhas de banho, gente, já tem vídeo no canal, é até o vídeo onde eu mostro passo a passo como eu faço os rolinhos de mantas, cobertores, lençol de cama. Tem das toalhas, tá? Que aí você pode ocupar até menos espaço, conseguir mais espaço no seu guarda-roupa, no seu closet. E visualmente, gente, eu acho que fica até mais bonito, né? Mais organizado. E dá pra você guardar assim, ó, as toalhas de rosto, como fica pequenininho, enrolinho. Aqui, gente, tem algumas peças mais das crianças, dia a dia, né? Que no vídeo eu dobrando roupa aí, eu mostro mais detalhe, como dobro casaco, roupa de dormir. Essas roupinhas assim, ó, regata. Então, vou deixar todos esses links de vídeo que já tem disponível. Se você se interessar, né? Um exemplo, essas bermudas jeans, já tem o passo a passo, de calça, tudo aqui, né? Pra você conferir, se quiser aprender, né? Uma diquinha aí. E tá tudo aqui, gente. As roupas que tava faltando dobrar e guardar. Daqui a pouco eu guardo, porque a máquina já finalizou a lavagem ali das mantas. Aí eu vou lá estender. Depois eu volto aqui pra tá guardando e finalizar o vídeo pra vocês. Aí vocês vão assistir aí o resumidamente, né? Eu já estendendo ali as mantas. E é isso, leia a descrição. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tá o ventinho tão bom aqui nessa minha varanda que hoje mesmo dá seca essas mantas. No processo aí de centrifugação da máquina, ela sai praticamente seca, né?
Olha só, gente, que delícia de vento. Eu gosto de lavar roupa com tempo assim por causa disso, ó. Seca rápido e eu gosto quando vou trocar lençol, já coloco para lavar, né, para não ficar acumulando. Que agora, graças a Deus, tenho água suficiente que eu posso estar fazendo isso, porque a obra aqui em casa foi para resolver essa questão da água, né? Mas em outro vídeo eu mostro e explico aqui para vocês, tá bom? Mais detalhes. Vai dar meio-dia, gente, a situação é radar, né? Tá calor hoje aqui, vocês viram aí o dia como amanheceu. Mas tô satisfeita, né? Pelo menos as tarefas aí que eu queria estar fazendo nesse horário da manhã eu consegui, graças a Deus. Agora eu vou tomar um banhozinho pra refrescar, depois dessa aí, ó. E vou esquentar o almoço ali pra gente tá almoçando, né? Colocar as crianças também pra tomar um banhozinho. E daqui a pouco eu vou descansar, gente, que é assim, não dá pra ficar direto aí nesse corre, né? Tem que dar uma descansadinha, uma relaxada, ninguém é de ferro. E a gente vai fazendo conforme a gente pode, as nossas necessidades, sem sobrecarregar muita gente. Coloca o povo aí, a turma, em casa pra tá ajudando, aqui em casa todo mundo colabora, gente. Desde o Julinho, quanto a Emily, o maridão, quando tá de folga em casa também, gente, ele rala muito, colabora bastante aqui, porque não é só obrigação de vocês, meninas, não é só minha obrigação como mulher dona de casa. Aí é a obrigação de todos que moram na casa, as tarefas, né? Porque todo mundo suja, todo mundo bagunça, come. Então, não tem que ser uma obrigação só de um. E não esqueça de deixar aqui abaixo, meninas, a sua opinião. Eu amo quando vocês estão interagindo aqui comigo. Sempre que eu posso, qualquer dúvida, deixe sua pergunta aqui que eu te respondo. Leia a descrição do vídeo para você ir lá conferir os vídeos que eu tô falando que já tem aqui. Me segue lá no meu Instagram, Facebook. Fique ainda pertinho de mim que eu amo esse carinho de vocês, essa atenção. Aí, muito obrigada a todos vocês que têm paciência e estão assistindo, sempre estão me apoiando aqui. Que Papai do Céu abençoe ricamente você e sua família. Beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Thank you.